casa, então? Eu já guardei, é pra fechar já é 9 horas da noite. Eu tô te falando, cadê a chave daí? Tá lá dentro. Ah, bom. Tá bom? Tá bom, tá bom. Tchau, vai com Deus. Tchau, fica com Deus. Vocês viram a brabeza dele, cara? Ele fica bravo, as coisas têm que ser do jeito dele. É um sistema diferente. Trocamos, graças a Deus, tudo, todo vinho. Todo vinho por suco. Deu certo. Foi assim, fiquei meio apreensivo, mas ainda assim tem a capacidade de ele ir lá, mexer nas garrafas e descobrir que é suco. Então, assim, a gente tenta fazer de tudo para ir minimizando cada vez mais todas essas questões. E principalmente fazendo com que ele beba bastante água para ele se cuidar, né? Para que dê tudo certo. Mas vocês sabem que tá tudo na mão de Deus e Deus tá cuidando de tudo o tempo todo. Então, que Deus abençoe a gente, né? Fiquem com Deus, pessoal.